5 minutos, agora aos 5 minutos, o domingo se o castelo, o castelo de Marim, para as famílias, para as pessoas no cenário da visita, e aquela jovem que está lá, lá no hospital, que foi o castelo de Marim, para Deus nada é impossível, eu creio, as bênçãos vitórias.